tratado do processo criminal preparatório ou de instrução e pronúncia asterisco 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 tratado do processo criminal preparatório ou de instrução e pronúncia. Luanda. Imprensa do Governo. 1850 Tratado do processo criminal preparatório ou de instrução e pronúncia. Capítulo I. Da notícia e participação dos delictos. Primeiro, a participação dos delictos é um dos actos do processo preparatório nos crimes públicos, mas não essencial. Esta é a declaração do crime público feita em juízo, para se proceder contra o delinquente pelo Ministério Público, prepara, para assim dizer, o caminho para a querela. Segundo, a participação dos crimes públicos pode ser feita por toda a pessoa que os presenciar ou delas tiver notícia, e bem assim pela parte ofendida, ainda não querendo querelar, e são autoridades competentes para recebê-la, o juiz ordinário, o Ministério Público do julgado em que forem cometidos, e o juiz eleito da respectiva freguesia. Novembro F. de Adarte 891 e 896. Terceiro, a participação, quando feita ao Ministério Público, deve ser escripta, assignada e reconhecida, e sendo feita ao juiz ordinário, ou eleito, pode também ser verbal, mas reduzida a auto pelo escrivão, assignado por este, pelo juiz e participante, o qual não sendo conhecido em juízo, irá acompanhado de uma ou mais testemunhas que o conheçam, e estas devem também assignar o auto, e quando o participante não poder, não quiser, ou não souber assignar o auto, se fará menção desta circunstância. Tanto a participação escrita, como a verbal reduzida a auto, deve conter todas as circunstâncias do crime, o nome, moradas e misteres das testemunhas. Novembro F. de Adarte 891 e 892. Quarto, as autoridades administrativas têm obrigação de dar notícia dos crimes públicos ao Ministério Público do julgado em que forem cometidos, formando e remetendo-lhe o auto de investigação com indicação das testemunhas, e todos os documentos que possam servir de esclarecimento e prova. Novembro F. de Adarte 894. Incumbe também aos juízes eleitos noticiar ao juiz de direito no julgado cabeça de comarca qualquer crime público cometido na sua freguesia, enviando-lhe a participação, havendo-a, e o auto do corpo de delito. O Ministério Público tem igual obrigação de comunicar ao juiz respectivo a participação escrita que houver recebido, requerendo-lhe se proceda a corpo de delito, quando não esteja feito. Novembro F. de Adarte 893 e 897. Quinto, o Supremo Tribunal de Justiça, as relações e os juízes de direito, quando por exame de algum feito descobrirem qualquer crime público, o participarão ao Ministério Público junto delas, e qualquer outra autoridade fará esta participação ao Ministério Público do julgado em que se cometeu o delito. Novembro F. de Adarte 895 e único. Fórmula do auto de participação ou notícia de qualquer crime público. Auto de participação. Ano do nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo de, aos, dias do mês de, do dito ano nesta cidade, distrito, ou presídio ou, de.
freguesia de, e moradas do juiz de direito, ordinário, ou eleito, F. Aonde eu escrivão vim, a recomparece o F. Natural de. Aqui deve declarar-se a freguesia, julgado e comarca donde é o participante, reconhecido de mim escrivão pelo próprio, de que dou fé, e não sendo reconhecido, se dirá acompanhado de F reconhecido etc., e que disse vinha declarar, que no sítio ou de, às, horas da manhã, tarde, ou noite, do dia, do mês de, a represenciara, aqui se refere o facto noticiado, com todas as circunstâncias, de que foram testemunhas F. E F. Aqui se declaram os nomes, moradas, e profissões das testemunhas. De que ele juiz mandou fazer este auto, que assignou como participante, depois de lido por mim F. Escrivão que o escrevi e assignei, quando o declarante não souber, não quise, ou não poder assignar, o escrivão no auto fará menção do motivo da falta de assinatura. Juiz, participante, testemunhas, quando o participante não é conhecido no juízo. Escrivão, capítulo 2º. Do corpo de delicto. Sexto corpo de delicto é a investigação da existência de um crime, e de todas as suas circunstâncias, é a base essencial de todo o procedimento criminal, sem ele é nulo o processo, e não pode suprir-se pela confissão da parte. Novembro F. de Adarte 901 e 1251. Sétimo, o corpo de delicto pode fazer-se, primeiro por inspecção ocular, segundo pelo depoimento de testemunhas. Forma-se por inspecção nos delictos de facto permanente, isto é, naqueles que deixam vestígios após de si, tesão, o homicídio, ferimento, incêndio, arrombamento de porta, e outros semelhantes, e sempre que possa ter lugar, deve formar-se por este modo nos crimes de facto permanente, sob pena de nulidade. Novembro F. de Adarte 900. Tem lugar pelo depoimento de testemunhas, nos crimes de facto transeunte, isto é, nos que não deixam vestígio presente, tês o furto simples sem arrombamento, homicídio oculto, etc. Novembro F. de Adarte 908. Oitavo, os corpos de delicto podem fazer-se em qualquer tempo e hora, porque para a sua formação não há fírias, ainda divinas, e são válidos feitos de noite, ou em dia santificado. Novembro F. de Adarte 919. Além das solenidades prescriptas pela lei nas diversas espécies dos corpos de delicto, e segundo a natureza dos crimes, exige a lei como solenidade geral o rubricar-se pelo juiz cada uma das folhas do auto, e fazer-se menção expressa dos nomes, moradas, e místeres das pessoas que verosimilmente saibam a verdade do caso. Novembro F. de Adarte 910 e 911. Nono, nos corpos de delicto de facto permanente, que também se chamam directos, devem verificar-se por meio de exames todos os vestígios que deixar o crime, bem como o estado do lugar em que se cometer, investigar todas as circunstâncias que disserem relação ao modo por que foi cometido, e recolher todos os indícios contra os presumidos culpados, tomando declarações verbais e sumárias a todas as pessoas que possam dar alguma notícia, lançando-se estas declarações no auto do corpo de delicto,
que, além do juiz, escrivão e duas testemunhas, deve ser assignado pelos declarantes. E para este fim deve o juiz providenciar para que se não alterem os vestígios do crime, nem se retirem do lugar dele as pessoas, que podem dar informação, e devem ser apreendidas as armas, que serviram, ou estavam destinadas ao crime, e todos os objetos deixados pelos delinquentes, que possam servir para descobrimento da verdade, sendo tudo declarado no auto novembro FJDART 902, 905 e 907. Décimo, sendo necessário fazer algum exame, que dependa de conhecimentos particulares de alguma ciência ou arte, como nos crimes de benefício, ferimento ou morte, será aquele feito por dois peritos, a quem o juiz defere juramento sob pena de nulidade, fazendo-se disto menção no auto. O exame é feito na presença do juiz, Ministério Público, escrivão e duas testemunhas, e as declarações serão lançadas no auto, que será assignado por todos sob pena de nulidade. Novembro FJDART 913. Primeiro, no caso de estupro, será feito o exame por duas parteiras, e na falta destas por duas matronas ajuramentadas, em casa separada, e das declarações se fará menção no auto. O exame pode ser feito com um só perito, quando há uma légua em redor do lugar do exame não houver mais algum, e sem peritos, quando há 3 léguas em redor não houver perito algum, mas neste caso o juiz escolherá 2 indivíduos, que tiverem melhor conhecimento da ciência ou arte, e estes servirão de peritos, e desta circunstância se deve fazer menção no auto novembro FJDART 903. Segundo e terceiro. Décimo primeiro, nos crimes de morte ou ferimentos, os peritos devem declarar o número e qualidade das feridas, se são mortais, ou somente perigosas, se delas resultou necessariamente a morte, ou proveio de outras circunstâncias, e o instrumento com que denotarem haver sido feitas. Novembro refjad. Art. 904. 12º, os corpos de delicto de facto transeunte, que também se chamam indirectos, são formados das declarações juradas de todas as pessoas, que verosimilmente possam saber da verdade, estas declarações são lançadas em um auto, assignado pelo juiz, escrivão e declarantes, e não sabendo, ou não podendo estes escrever, o escrivão fará menção da falta de assinatura delas. Nestes crimes, os depoimentos das testemunhas no sumário da querela corroboram o corpo de delicto, e suprem qualquer falta que nele houver ocorrido. Novembro FJDART 908. Unique. 13º, no auto de corpo de delicto nos crimes de furto ou roubo, deve fazer-se expressa menção do valor da coisa roubada ou furtada, dando-se juramento ao roubado ou a quaisquer pessoas que possam fazer esta declaração. Novembro FJDART 909. 14º, quando o crime for de natureza, que se entenda que a prova dele se poderá obter por papéis e outros objetos existentes em casa do suposto delinquente, ou outra pessoa, o juiz a requerimento do Ministério Público, ou das partes, e ainda esse ofício mandará formar um auto preliminar e especial, contendo a declaração dos motivos e razões de suspeita, que constarem em juízo.
15º feito o auto preliminar, o juiz acompanhado do representante do Ministério Público, escrivão respectivo, e duas testemunhas, deverá ir à casa suspeita, e na presença destes, e do réu ou seu procurador especial, ou à revelia, não nomeando procurador, se procede à busca e apreensão. Todos os papéis que forem apreendidos devem ser rubricados pelo réu ou seu procurador, e não podendo, ou não querendo, uma das testemunhas os rubricará, declarando-se no auto esta circunstância. Esta mesma formalidade se observará, quando a apreensão for feita à revelia do réu. No auto se mencionarão o número e qualidade dos papéis, e outros objetos apreendidos. Quando o réu reconhecer por seus alguns papéis, ou objetos, deste reconhecimento se fará expressa menção. O auto de busca e apreensão será assignado pelo juiz, escrivão, testemunhas, e réu, ou seu procurador, se alguma das testemunhas, o réu, ou seu procurador, não quiser, ou não poder assignar, se fará disso menção no auto, e este será junto ao processo. Não podem ser apreendidos papéis ou objetos que não tenham relação com o crime. E esta diligência não pode fazer-se antes de nascer o sol, nem depois do seu ocaso. 16º Quando os papéis e outros objetos em que tenha de se fazer a busca existirem em outro julgado, depreca-se ao respectivo juiz para proceder a esta diligência, o qual observará nela as formalidades mencionadas. N. RJ Art. 914, 916. 1º e 4º. 17º Para a formação dos corpos de delito é cumulativa a jurisdicção das diferentes autoridades judiciais da comarca. Na concorrência das diversas autoridades, o juiz de direito prefere a todas, qualquer juiz ordinário aos eleitos, o juiz ordinário do julgado a qualquer outro juiz ordinário, e o juiz eleito da freguesia a qualquer outro juiz eleito. N. RJ Art. 899 I. Unique. 18º Nos crimes que não admitam fiança ocorridos na cidade ou vila em que residir o juiz ordinário ou de direito, os corpos de delito serão feitos na presença deste com assistência do Ministério Público, que no acto do exame pode requerer tudo quanto convier para a melhor indagação da verdade. N. RJ Art. 899 e 910. Unique. 19º Os juízes eleitos são obrigados a fazer os corpos de delito nos crimes públicos ocorridos na sua freguesia, excepto no caso do antecedente, e quando não satisfação a esta obrigação, o juiz respectivo manda proceder a elas pelo juiz eleito de uma das freguesias mais próximas, impondo àqueles pela sua negligência a pena de 10 até 100 mil réis. N. RJ Art. 146. 1º 893 e 899. Feitos os corpos de delito, devem ser remetidos ao juiz de direito, ou ordinário, dentro em 24 horas com o rol das testemunhas, estes, logo que os receberem, e achando-os legais, os comunicarão ao Ministério Público, que dentro em 24 horas dará sua querela, ou lançará à margem dos autos do corpo de delito as razões por que entende não deve querelar,
e os remeterá com estas notas aos respectivos juízes. N. RJ Art. 912 e 917. Vigésimos subdelegados têm obrigação de participar ao respectivo delegado todos os corpos de delicto, que lhes forem comunicados pelos juízes ordinários, e o seguimento que tiveram, e devem cumprir as ordens, que dele receberem, relativas aos actos do processo preparatório. N. RJ Art. 917. Segundo. Vigésimo primeiro, os autos de corpo de delicto devem ser registrados pelo escrivão em um livro próprio, e os feitos pelos juízes eleitos o devem ser no juízo, para onde esses autos foram remetidos. Fórmula do auto de exame e corpo de delicto de facto permanente. Auto de exame e corpo de delicto. Ano do nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo de, aos, de, do dito ano, nesta cidade, presídio ou distrito, de freguesia de, sítio ou de, ou moradas de F, aonde eu escrivão vim com o juiz de direito, ordinário ou eleito, F. Para se proceder ao exame e corpo de delicto no cadáver de ou pelos ferimentos praticados na pessoa de a represente, com os facultativos F. e F. por mim notificados à ordem dele juiz para este acto, de que dou fé, quando no lugar, ou a uma légua em redor não houver mais que um, se dirá é com o facultativo F por não haver outro arre, nem uma légua em redor, é quando arre e três léguas em redor não houver nenhum, se dirá com F e F nomeados para servirem de peritos neste acto, por não haver peritos arre, nem a três léguas em redor, aí ele juiz lhes deferiu o juramento aos santos evangelhos, sob cargo do qual lhes encarregou que vissem e examinassem bem o cadáver de F. ou os ferimentos, nóduas e contusões, de que se queixava o dito F, e declarassem com toda a exatidão e verdade o número e qualidade das feridas, se são mortais, ou somente perigosas, o instrumento com que denotarem haver sido feitas. Nos crimes de morte se declara se a morte resultou necessariamente das feridas, ou proveio de circunstâncias acessórias, especificando tudo o que achassem digno de notar-se, e sendo por elas recebido o dito juramento, assim o prometerão cumprir, sendo presentes as testemunhas F. e F. e o delegado, ou subdelegado, F. Quando os corpos de delicto são feitos pelo juiz de direito ou ordinário, e logo passaram a examinar o dito cadáver, ou ferido, em resultado do que, declararam, aqui deve o escrivão escrever com toda a exatidão as declarações dos peritos e concluindo disseram que nada mais tinham a declarar, debaixo do juramento que haviam recebido, de que dou fé, pelo ver e presenciar. E logo ele juiz passou a informar-se do delicto, suas circunstâncias, e modo por que fora perpetrado, e de quem seriam seus autores, e fazendo para isso as necessárias perguntas ao queixoso, no caso de ferimento, e aos circunstantes F. e F. acerca do crime, devem-se tomar declarações verbas e sumárias aos circunstantes, vizinhos, domésticos, ou a todas as pessoas, que pareça podem dar alguma notícia, declarando-se seu nome, morada, e profissão, declararam, aqui deve escrever-se a declaração acerca do lugar,
dia e hora do delicto, e todas as mais circunstâncias, bem como o nome, morada e profissão das pessoas, que presenciassem o crime, ou que verosimilmente pareça sabem a verdade do caso. N. R.J. Art. 910. E neste acto foram apreendidas, aqui se deve declarar ter-se feito a apreensão das armas e instrumentos, que serviram ao crime, ou estavam destinados para isso, e de todos os objetos encontrados, que possam servir para descobrimento da verdade. N. R.J. Art. 905. E por esta forma ele juiz deu por concluído o presente auto de exame e corpo de delicto, que assignou com o delegado, ou subdelegado, facultativos, queixoso, declarantes e testemunhas F. E F. Sendo-lhes primeiro lido este auto por mim F. Escrivão, que o escrevi e assignei. Juiz, delegado, facultativos, queixoso, declarantes, uma testemunha, dois adita, escrivão, observação e fim é quando o queixoso ou declarantes não poderem ou não souberem assignar, se fará disso expressa menção no auto. E cada uma das folhas do auto será rubricada pelo juiz. N. R.J. Art. 908 e 911. Fórmula do auto de exame e corpo de delicto de facto transeunte. Auto de exame e corpo de delicto. Ano do nascimento etc. Aos, de, do dito ano, nesta cidade, lugar, de. Freguesia de, e moradas de F. Juiz de direito, ordinário, ou eleito, aonde eu escrivão vim, a recompareceu F. Do lugar de vila ou cidade de, que disse vinha queixar-se, que no dia, ou noite, de, as, horas lhe tinham furtado, aqui se declaram os objetos que foram roubados, o lugar e sítio ou em que se achavam, e todas as circunstâncias relativas ao furto, e por isso requeria a ele juiz mandasse proceder a exame e corpo de delicto, para usar da ação competente contra os perpetradores de tal furto, o que sendo ouvido pelo mesmo na presença das testemunhas F. E F. Lhe deferiu o juramento dos santos evangelhos para declarar o valor da coisa furtada, o que o mesmo queixoso satisfez, declarando logo que os referidos objetos valiam a quantia de. Aqui se declara o valor dos objetos furtados. E logo mandou ele juiz vir à sua presença F. E F. Vizinhos, criados, domésticos, ou outras quaisquer pessoas que verosimilmente possam saber a verdade, que mais razão tinham de saber a verdade do facto ocorrido, e sendo presentes, citados por mim, de que dou fé, lhes deferiu o juramento dos santos evangelhos, sob cargo do qual lhes encarregou que houvessem de declarar tudo quanto sabiam a respeito do modo por que se tinha feito esse furto, tempo e lugar, e seus autores, bem como o nome, moradas e profissões das testemunhas, que verosimilmente soubessem a verdade. E logo sendo perguntado F. disse, aqui se escrevem todas as declarações que fizer o interrogado, e assim vão sendo perguntados sucessivamente os declarantes, e escrevendo-se suas declarações. E por esta forma ele juiz deu por concluído este auto de exame e corpo de delicto, que assignou com os declarantes, queixoso,
e com as testemunhas presentes depois de lido por mim escrivão, que o escrevi e assinei. Juiz, declarantes, queixoso, uma testemunha, dois adita, o escrivão, F, observação quando o queixoso ou declarantes não poderem ou não souberem assignar, se fará esta declaração no auto, e cada uma das folhas do auto será rubricada pelo juiz. N. RJ Art. 908 e 911. Fórmula do auto de declaração preliminar à busca e apreensão de papéis, e outros objetos, a que se refere o art. 914 da N. RJ Auto de Declaração. Ano do nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo, etc. Aos, de, do dito ano, nesta cidade, ou vila, perante o juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, F, aonde eu escrivão vim, por ele juiz foi dito, que lhe constava, que em casa de F, que se diz ser o que perpetrara o crime de, do qual se formou o corpo de delicto aos, dias do mês de, e ano de. Quando a busca é em casa de outra pessoa, como permite o art. 914, deve fazer-se essa declaração, existiam alguns papéis e objetos, que servem para prova do crime de que se trata, havendo para isso algumas razões de suspeita, a saber, aqui se declaram os motivos e razões da suspeita. De tudo isto mandou ele juiz formar este auto de declaração, que assignou comigo F. Escrivão, que o escrevi e assignei. Juiz, escrivão, observação quando a diligência for requerida pelo Ministério Público, ou pela parte, se dirá, que em consequência de requerimento do Ministério Público, ou da parte, lhe constara, etc. Fórmula do auto de busca e apreensão de papéis e outros objetos. Auto de busca e apreensão. Ano do nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo, etc. Aos, de, do dito ano, nesta cidade, vila ou lugar, de, e moradas de F. Aqui se declara a denominação do local ou rua, em que se faz a diligência, aonde eu escrivão vim com o juiz de direito desta comarca de. Ou juiz ordinário deste julgado de. F, bem como o delegado, ou subdelegado, F, e as testemunhas F. E F. Por mim notificadas, de que dou fé, a fim de se proceder à busca e apreensão de todos os papéis e objetos, que forem achados na dita casa, e tiverem relação com o crime de, em que se acha indiciado F, arre na presença de todas as pessoas mencionadas, e do mesmo réu, ou do procurador F, nomeado pelo réu para este acto, ou a revelia, mandou o dito juiz se procurassem e examinassem os papéis e objetos arre existentes, para serem apreendidos os que dissessem respeito ao crime, e em resultado desta diligência foram apreendidos os seguintes papéis e objetos, aqui se declaram todos os papéis e objetos apreendidos, seu número e qualidade. E logo ele juiz ordenou que os papéis apreendidos fossem rubricados pelo réu, ou procurador do réu, ou por uma das testemunhas, quando aqueles não podem, ou não querem assignar, ou a diligência se faz à revelia, mas deve-se declarar no auto o motivo, porque os papéis são rubricados pela testemunha, o que efetivamente se cumpriu, e quando o réu reconheça alguns papéis como seus,
se dirá em seguida, e neste acto foram pelo réu reconhecidos como seus os papéis e objetos seguintes. Declaram-se quais sejam, seu número e qualidade. E por esta forma o dito juiz deu por concluída esta diligência de busca e apreensão, de que mandou fazer este auto, que assignou com o delegado, ou subdelegado, réu, ou procurador do réu, e as testemunhas F. E F. E comigo escrivão, que o escrevi, e assignei. Se alguma das testemunhas, o réu, ou seu procurador não quiser, ou não poder assignar, se fará disso menção no auto. Juiz, delegado, ou subdelegado, réu, ou seu procurador, uma testemunha, dois a dita, escrivão, capítulo 3º. Da querela. 22ª querela é a declaração, que alguém faz em juízo competente, de algum crime público, ou particular, conjuntamente com o requerimento para que dele se conheça, inquirindo-se as testemunhas apontadas. N. RJ Art. 864. Este acto é o princípio do processo preparatório criminal, e indispensável segundo a legislação vigente, que não reconhece outro meio de indagar e perseguir os crimes em juízo, senão a querela. N. RJ Art. 880. Unique. 23º tem lugar a querela em todos os crimes classificados pela lei como públicos ou particulares, e a que são impostas maiores penas que as declaradas na N. RJ Art. 125-O, 854, 857, 865 e 866. 24º A querela nos crimes públicos só pode ser intentada pelo Ministério Público e pelas partes particularmente ofendidas. Exceptuam-se, primeiro, os crimes de suborno, peita, peculato e concussão, cometidos pelos juízes, jurados, oficiais de justiça, ou quaisquer outros empregados públicos, em que pode querelar qualquer do povo. Segundo, os crimes de morte, em que podem querelar simultaneamente o viúvo, ou viúva, que não passou as segundas núpcias, e os ascendentes, ou descendentes do morto. Na falta destes são admitidos os parentes colaterais até o quarto grau contado por direito civil, mas não conjuntamente, pois o mais próximo exclui o mais remoto, e sendo muitos do mesmo grau, recebida a querela de um, não é admitida a de nenhum outro, pena de nulidade. N. RJ Art. 865. Primeiro e segundo terceiro os cometidos contra os impuberes, dementes, furiosos, e mulheres casadas, em que podem querelar os pais, tutores e curadores, e maridos. N. RJ Art. 867. 25º A querela de interesse particular só pode ser dada pelas partes ofendidas. Exceptuam-se, primeiro, os crimes de estupro não violento, e rapto por sedução, em que podem querelar os pais, tutores ou curadores das estupradas, e na falta destes os irmãos. As próprias estupradas ou raptadas, só podem querelar não excedendo 17 anos. Segundo, nos crimes mencionados, e adultério não violento, pode e deve o Ministério Público querelar e acusar,
Primeiro, quando os ofendidos, ou aqueles a quem a lei autoriza, tiverem querelado e acusado; segundo, quando não o fazendo, tiverem reclamado o exercício da ação pública. Mas em qualquer dos casos a desistência ou perdão da parte faz cessar a querela e acusação. N. RJ Art. 886. Primeiro e segundo, terceiro, os mencionados no N. Graus 3 do antecedente. 26 são prorribados de querelar: primeiro, os menores púberes sem autorização de seus pais ou curadores; segundo, as mulheres casadas sem autorização de seus maridos; terceiro, os condenados à pena última ou degredo perpétuo, excepto nos crimes de perjúrio contra alguma testemunha, que jurasse contra elas no plenário da acusação, e nos de peita e suborno contra algum jurado, que interviesse na sentença; quarto, as estupradas ou raptadas maiores de 17 anos; quinto, os que pelo mesmo facto tiverem intentado ação civil, salvo havendo protesto pela ação criminal, quando intentaram a civil. N. RJ Art. 866. Primeiro, 868 e 882. 27º, nos crimes públicos a querela pode ser dada contra pessoas certas e determinadas, ou contra as incertas, que se mostrarem culpadas pelo sumário, pelo que nestes crimes podem ser indiciadas não só as pessoas certas, contra quem nomeada e especialmente se deu a querela, mas as outras, contra quem pelo sumário forem aparecendo indícios suficientes para a pronúncia. N. RJ Art. 871, 872 e 987. Nos crimes particulares só pode ser dada contra pessoas certas e determinadas, e não poderão ser nela pronunciadas outras, senão as de que se querelar. N. RJ Art. 883. 28º, a querela da parte ofendida, tanto nos crimes públicos como particulares, pode ser dada ou pessoalmente ou por procurador, mas a procuração, além de ser em forma legal, deve declarar o facto com todas as suas circunstâncias, e o nome da pessoa contra quem se redar a querela, e conter poder especial para prestar juramento. N. RJ Art. 877. 29º, é reputada uma só querela a da parte ofendida, e a do Ministério Público sobre o mesmo crime, e formam ambas um só processo. E pode querelar-se conjuntamente de diversos crimes contra um só criminoso. N. RJ Art. 875 e 885. 30º, a petição da querela deve conter: primeiro, o nome do querelante, sua profissão e morada, quando não for o Ministério Público; segundo, o nome do querelado; terceiro, a natureza, qualidade e circunstâncias do facto; quarto, a declaração do tempo e lugar do delicto, sempre que for possível; quinto, a nomeação das testemunhas; sexto, nas querelas do Ministério Público, a citação da lei, que proíbe o fato denunciado. N. RJ Art. 878. 31º, feita a petição da querela segundo os requisitos indicados no antecedente, segue-se, primeiro, a sua distribuição pelo juiz,
e o escrivão que sem ela escrever em alguma querela, incorre na multa de 50 cifrão 000 a 100 cifrão 000 RS, mas não se anula o processo. N. RJ Art. 890. Segundo o reconhecimento da pessoa do quereloso, se este não for conhecido em juízo, não lhe é aceita a querela sem que primeiro apresente testemunha conhecida, que ateste a sua identidade e morada, e o escrivão que de outro modo tomar a querela incorre na pena de suspensão de 1 a 6 meses. N. RJ Art. 881. Terceiro, o juramento de calúnia, o quereloso, que não for o Ministério Público, prestará sob pena de nulidade, este juramento perante o juiz no acto do recebimento da querela. N. RJ Art. 874. Quarto, escolha de domicílio ou pelo querelante dentro do julgado, quando o querelante é de fora do julgado, em que der a querela, deve dentro dele escolher domicílio, e neste lhe são feitas as notificações para o andamento do processo. N. RJ Art. 879. 32º, o auto da querela deve conter, primeiro, a copia da petição, segundo, as declarações que fizerem os querelosos, terceiro, a nomeação das testemunhas pelos seus nomes, misters, e moradas, quarto, deve ser lido pelo escrivão ao quereloso na presença do juiz sob pena de nulidade, e deve no auto fazer-se declarada menção da leitura, quinto, sob a mesma pena deve ser assignado pelo juiz, escrivão, quereloso e testemunha, que reconhece a sua identidade, quando não é conhecido em juízo, porém quando o quereloso, ou a testemunha não podem, ou não sabem assignar, declara-se esta circunstância no auto, e são sufficientes as assinaturas do juiz e escrivão. N. RJ Art. 880 e 881. 33º, é nula a querela, primeiro sendo dada perante juiz incompetente, segundo fora dos casos em que a lei a permite, terceiro sendo dada por menores puberes sem autorização de seus pais e curadores, quarto, pelas mulheres casadas sem autorização de seus maridos, N. RJ Art. 868, quinto sendo segunda entre as mesmas pessoas e pelo mesmo crime, salvo sendo declarada nula a primeira, N. RJ Art. 883, sexto, a que é dada por um caletarau em crime de morte, tendo sido já recebida a de outro no mesmo grau, N. RJ Art. 855. Segundo infain, sétimo, aquele em que se não prestou o juramento de calúnia, excepto se o quereloso for o Ministério Público, N. RJ Art. 874, oitavo, a que é dada por pessoas proibidas por direito. 34º, quando muitas pessoas podem querelar de um mesmo crime público, não é admitida outra alguma querela, depois de ultimado e fechado o sumário da primeira, porém a parte ofendida pode querelar depois de aberto o sumário do Ministério Público, ou vice-versa, e ainda depois de inquiridas as 20 testemunhas, e neste caso pode o novo querelante produzir mais 5 testemunhas. N. RJ Art. 884 e 939. Primeiro e segundo.
35º A querela nos crimes públicos só pode ser dada dentro de 3 anos contados do dia em que se cometeu o delicto, e nos crimes particulares dentro de ano e dia, e nestes deve provar-se a querela em 20 dias contados da data do auto N. RJ Art. 1208 e 1210. 36º A querela somente será dada perante o juiz do julgado, em que o delicto for cometido, ou o réu for achado, salvo nos casos exceptuados pela lei. N. RJ Art. 886. Fórmula da petição da querela. Diz F. De. Aqui se declara a profissão e morada, que no dia, de, pelas, horas da manhã, da tarde ou noite, pouco mais ou menos passando pelo sítio ou de, fora espancado por F. Aqui se declara a natureza, qualidade, e circunstâncias do facto, de que resultarão os graves ferimentos constantes do alto do corpo de delicto, pelo que pretende dar sua querela contra o dito F. Para ser punido com as penas da lei, e para este fim, despacho, DAF. Nome do escrivão, deferido. Lugar e data do despacho. F. Nome do juiz, testemunhas F. F. PAVS a mande que dê, e jurando de calúnia, se lhe tome sua querela, e se sigam os termos do sumário inquirindo-se as testemunhas. RMF. Assinatura do querelante ou seu procurador. Observação: além do nome das testemunhas, devem indicar-se as profissões e moradas, e na petição da querela do Ministério Público deve apontar-se a lei, que proíbe o facto denunciado, e não há juramento de calúnia, quando se não tem formado corpo de delicto, na petição de querela se requer se proceda a ele. Fórmula do auto de querela. Auto de querela. Ano do nascimento etc. Aos, de, do dito ano nesta cidade, ou vila, de, perante o juiz de direito, ou ordinário, F. Aonde eu escrivão vim, aí foi presente F. De, por mim reconhecido, de que dou fé, que disse vinha a este juízo dar sua querela contra F. De, pelo crime de, mencionado na sua petição de querela que é do DAE seguinte, aqui se lança a cópia da petição de querela. E não se continha mais na dita petição e despacho, e disse o mesmo querelante, que nomeava para testemunhas F. Aqui se nomeiam as testemunhas pelos seus nomes, sobrenomes, alcunhas, misters, e moradas. E logo o dito juiz deferiu ao querelante o juramento de calúnia nos Santos Evangelhos, em que declarou que dava esta querela sem ódio, malícia, nem má vontade a pessoa alguma, e somente a bem de sua justiça, pelo que ele juiz lhe recebeu tanto quanto era de receber. De tudo ele juiz mandou fazer o presente auto, que foi por mim escrivão lido ao querelante perante ele juiz, que o assignou com o querelante, e quando este não é conhecido em juízo, a testemunha que reconhece a sua identidade e morada, também assigna o auto, quando o querelante não sabe ou não pode escrever, declara-se esta circunstância no auto, e comigo F. Escrivão que o escrevi e assignei. Juiz, querelante, escrivão, capítulo 4. Do sumário das querelas. 37º Feito o auto da querela pela forma,
e com os requisitos que ficam indicados, procedisse ao sumário inquirindo-se as testemunhas apontadas. Se o crime é público, o juiz pergunta sempre 20 testemunhas, fora as referidas, e só poderá exceder este número no caso do art. 939. Terceiro da N. RJ. Se o crime é particular, o juiz não perguntará mais que as testemunhas nomeadas pelo querelante, que não podem exceder a 8. N. RJ art. 876 e 938. Unic. 38º nos crimes públicos, quando houver querelante além do Ministério Público, o juiz pergunta às testemunhas nomeadas por ambos até o número de 20, quando a nomeação excede este número, o que é permitido pelo art. 876, então o juiz inquirirá as primeiras 10 testemunhas nomeadas pelo Ministério Público, e as primeiras 10 nomeadas pelo querelante. Quando há mais que uma parte querelante, o juiz inquirirá sempre 10 das testemunhas nomeadas pelo Ministério Público, e as outras 10 são igualmente tiradas das primeiras nomeadas de todos os querelantes, e se alguma restar da distribuição, pertencerá ao primeiro dos querelantes. Quando a parte ofendida vier querelar, depois de aberto o sumário da querela do Ministério Público, ou vice-versa, o número das testemunhas que faltar a perguntar, é preenchido pelo novo querelante, não excedendo o número de 10. Se porém já estiverem perguntadas as 20 testemunhas, poderá sempre o novo querelante produzir mais 5. N. RJ art. 939. Primeiro, segundo e terceiro. 39º não podem ser testemunhas nos sumários das querelas, primeiro os furiosos e mentecaptos, segundo os impuberis, porém sendo maiores de 7 anos, podem ser perguntados como testemunhas, mas sem prestarem juramento, terceiro os inimigos capitas, quarto os presos, salvo havendo sido nomeados antes da prisão, ou sobre crimes cometidos na cadeia, quinto os ascendentes e descendentes, irmãos e afins do mesmo grau, sexto o marido e mulher de alguma das partes, sétimo os que participaram o crime em juízo, e os maridos e as mulheres destes, oitavo as partes particularmente ofendidas, mas não sendo querelantes, podem lhes ser tomadas declarações sem juramento, nono aquele, que vier a juízo para depor voluntariamente, sem precedência de intimação judicial, décimo o escrivão do processo, e o intérprete N. RJ art. 969. Quadragésimo as testemunhas, para deporem no sumário, devem ser judicialmente intimadas, as que vierem a juízo voluntariamente, não são inquiridas. Nos crimes públicos a intimação é feita a requerimento do Ministério Público, e nos particulares, a requerimento da parte querelante. N. RJ art. 940 e 941. 41º toda a pessoa intimada para testemunha deve comparecer no dia, hora e lugar, que lhe for indicado, a que deixar de comparecer, é novamente intimada por mandado para outro dia, ou se passa mandado de custódia, para debaixo dela vir depor, e além disto a requerimento da parte ou do Ministério Público será condenado, sem forma ou figura de juízo,
em 12 mil réis, ou 12 dias de prisão, não tendo com que pagar. Se, porém, comparecendo em juízo pela segunda intimação, ou sendo conduzida presa, alegar legítima escusa, poderá ser aliviada da multa, ouvido o Ministério Público. Não se verificando alguma destas circunstâncias, ainda poderá por si ou por seu procurador, alegar em juízo dentro de 5 dias as escusas legítimas da falta. N. RJ Art. 959 e 960. Unique. 42º. Se as testemunhas mostrarem por atestado de facultativos, e, na falta destes, dos juízes eleitos das suas freguesias, que por doença grave estão impossibilitadas de comparecer perante o juiz da querela, este, acompanhado do respectivo escrivão, se transportará logo ao domicílio ou delas, para lhes tomar o depoimento. Se o juiz, transportando-se ao domicílio ou da testemunha, se convencer de que ela não estava impossibilitada de comparecer perante o juiz, mandará logo por facultativo diferente daquele que passou o atestado, fazer exame do estado da saúde da testemunha, e resultando do exame que a testemunha podia comparecer, a condenará logo sem forma do juízo, e sem recurso, na prisão de 15 dias até 2 meses, e na multa de 10 até 100 mil réis, e na mesma pena será condenado o facultativo, que passou o atestado. Se, porém, este for falso, proceder-se-á contra a testemunha e facultativo, como falsários. N. RJ Art. 961 e 962. 43º. Se a testemunha, comparecendo, não quiser responder às perguntas que se lhe fizerem, será autuada e processada como desobediente aos mandados da Justiça. N. RJ Art. 993. 44º. As testemunhas são inquiridas pelo juiz na presença do escrivão, que escreve os depoimentos, porém umas separadamente das outras, sob pena de nulidade. Nenhuma das partes, nem mesmo o Ministério Público, pode estar presente à inquirição das testemunhas. Estas devem ser juradas, e sendo estrangeiros, devem prestar juramento segundo a religião que seguirem, sob pena de nulidade, e no depoimento se fará menção do juramento, de outro modo presume-se que se não prestou. N. RJ Art. 943 e 944. Unique. 45º. As testemunhas são primeiro perguntadas pelos seus nomes, sobrenomes, alcunhas, estado, idade, moradas, e misters, se são criados, domésticos, ou parentes de alguma das partes, e se lhes tem amizade ou ódio, as suas respostas serão escritas. Satisfeitas estas perguntas, procede-se à leitura do corpo de delicto e auto da querela, e por elas são inquiridas as testemunhas acerca das circunstâncias do crime, tempo, lugar e modo como foi cometido. N. RJ Art. 945 e 946. 46º. As testemunhas serão perguntadas sobre o modo por que souberam o que depõem. Se disserem que o sabem de vista, serão perguntadas pelo tempo e lugar, se estavam aí outras pessoas que o vissem, e quais eram,
Se disserem o sabem de ouvida, dirão a quem o ouviram, em que tempo e lugar, se estavam presentes outras pessoas, e quais sejam, e todas as respostas serão inscritas nos depoimentos. É absolutamente proribido as testemunhas declararem que sabem de ciência certa o que depõem. O juiz, que manda escrever esta resposta, incorre na multa de 5 até 50 mil réis, que lhe será imposta pelas relações sem forma de processo, logo que encontrarem nos autos esta fórmula de depoimento. N. RJ Art. 947. Unique. 47º. Quando a testemunha na ocasião do depoimento apresentar algum objeto que possa servir para fazer culpa aos réus, ou para bem de sua defesa, no depoimento se fará menção da apresentação, e se juntará ao processo, e não sendo possível, se guardará no cartório do escrivão. Se o objeto apresentado for algum escrito, será rubricado pelo juiz, e pela testemunha, que o apresentar, e não sabendo esta escrever, pelo escrivão. N. RJ Art. 949. 48º. Quando alguma testemunha não souber falar a língua portuguesa, o juiz, sob pena de nulidade, nomeará um intérprete, a quem deferirá juramento de traduzir com exatidão, e transmitir com fidelidade todas as perguntas feitas pelo juiz, e respostas dadas pela testemunha. O juramento deferido ao intérprete rei constar do processo, aliás presume-se que se não prestou, e não se admite prova em contrário. O depoimento feito por este modo, será assignado pelo intérprete juntamente com a testemunha, pena de nulidade. Se a testemunha for surda, e souber ler, as perguntas lhe serão feitas por escrito, e responderá de viva voz. Se, porém, for surda e muda, e souber ler e escrever, as perguntas e respostas serão feitas por escrito. Se, porém, não souber ler nem escrever, o juiz nomeia por intérprete a pessoa que mais habilmente se entenda com ela. E neste caso se procederá pela forma indicada neste. N. RJ Art. 946. Segundo e terceiro, e 950. 49º. As testemunhas têm a faculdade de dictar os depoimentos, que serão inscritos pelo escrivão, e quando elas não usarem desta faculdade, serão dictados pelo juiz, que deve conservar as próprias expressões da testemunha, de maneira que cada palavra possa ser bem compreendida por ela. Os depoimentos, antes de assignados, serão lidos às testemunhas, sob pena de nulidade, e o escrivão fará menção da leitura. De outro modo, presume-se que se não fez, nem se admite prova em contrário. As testemunhas podem confirmar os seus depoimentos, aumentá-los ou diminuí-los, e fazer-lhes qualquer outra alteração. De tudo se fará menção no seguimento do depoimento, sem todavia se emendar o que já estiver escrito. Nos depoimentos das testemunhas não haverá entrelinhas, as rasuras e emendas serão ressalvadas à margem, e a sua ressalva assignada pelo juiz, escrivão e testemunha, por outro modo, se haverão por não feitas, e no caso de contravenção o escrivão pagará uma multa de 5 até 30 mil réis. Depois de lidos, os depoimentos serão assignados pelas testemunhas, juiz e escrivão. Se as testemunhas não souberem,
ou não poderem assignar, o escrivão fará menção disso no fim dos depoimentos, e estes valerão com a assinatura do juiz e escrivão. As folhas, que contiverem os depoimentos das testemunhas, serão rubricadas pelo juiz, pelo escrivão, e pela testemunha se souber e poder escrever. Os depoimentos serão escritos de modo que possam ser fechados e cozidos, sem prejuízo das outras partes do processo. N. RJ Art. 952 e 955. Quinquagésimo. Quando as testemunhas são moradoras fora do julgado, em que se der a querela, passa-se carta precatória ao juiz do respectivo julgado, para as serem inquiridas, guardadas todas as formalidades prescritas pela lei que deixamos referida. A carta precatória deve conter a cópia do auto de querela e corpo de delicto, e todas as notas, instruções ou clarezas, que sirvam para indicar os pontos sobre que a testemunha há de depor. Os depoimentos serão remetidos fechados e cozidos ao juiz deprecante, ficando traslado no juízo deprecado. N. RJ Art. 956 e 957. Quinquagésimo primeiro. Ao Ministério Público incumbe nos crimes públicos promover e fazer executar as deprecadas mencionadas os mandados de intimação às testemunhas, ou de custódia contra estas ou contra os indiciados e as mais diligências ordenadas pelo juiz da querela, como necessárias para a preparação do processo. N. RJ Art. 958. Quinquagésimo segundo. Discordando as testemunhas entre si sobre as circunstâncias importantes do crime, o juiz, julgando-o necessário, procederá à confrontação de umas com outras, e do resultado se fará auto, que se juntará ao processo. N. RJ Art. 970. Quinquagésimo terceiro. Se houver dúvida sobre a pessoa do culpado, de maneira que seja necessário proceder ao reconhecimento pela testemunha, será este, sob pena de 10 até 100 mil réis, feito na presença do juiz e escrivão, de que se fará auto, não sendo o culpado apresentado à testemunha só, porém conjuntamente com outros indivíduos, entre os quais a testemunha reconhecerá. Sendo necessário fazer-se o reconhecimento por mais de uma testemunha, cada um delas se fará separadamente. N. RJ Art. 971. Um fórmula da certidão de intimação das testemunhas. Certidão. Certifico e dou fé ter intimado as testemunhas F. F. E F. Para que no dia, às horas da manhã, ou tarde, compareçam nas moradas de F. Juiz de direito desta comarca de. Ou juiz ordinário deste julgado de, a fim de depurem ao que lhes for perguntado, com a pena da lei, e de como se deram por intimados, passei a presente, que elas comigo assignarão, e dou fé serem os próprios, quando o escrivão não conhecer a identidade das testemunhas, se dirá que elas comigo assignarão, e com as testemunhas F e F. Declarando as moradas e ocupações destas. Lugar e data. Assinatura do escrivão. F. F. Testemunhas notificadas. F. Objeção. A intimação pode fazer-se ou pelo escrivão do processo,
passando certidão segundo a forma ela supra, ou por qualquer afiche ou de diligências do juízo em virtude de mandado, segundo a forma ela abaixo transcripta, passando nele certidão da intimação. Fórmula do mandado. Mandado para notificação de testemunhas para o dia, pelas, horas da manhã, ou tarde. O doutor F. Juiz de Direito desta comarca de... Ou o cidadão F. Juiz ordinário deste julgado de, por SMF. A rainha, que dei ou os guarde, etc. Mando a qualquer afiche ou de justiça competente, notifique as testemunhas declaradas no verso deste, para que compareçam perante mim no dia e hora acima indicadas, a fim de depurem sobre o que lhes for perguntado, com a pena da lei, não comparecendo. O que se cumprirá, e se passará certidão na devida forma. Lugar e data. F. Nome do escrivão, o escrevi. Assinatura do juiz. Certidão. Certifico e dou fé ter notificado as testemunhas declaradas, em suas próprias pessoas, para todo o conteúdo neste mandado, de que ficaram cientes, e por verdade passei a presente, que comigo assignarão, e são os próprios, de que dou fé. Lugar e data. Assinatura do afichiol. F. F. Testemunhas notificadas. F. OGS quando o afichiol não reconhece a identidade das testemunhas notificadas, dir-se-á na certidão que comigo assignarão, e com as testemunhas F. E F. O mandado deve levar os nomes, moradas e profissões das testemunhas que hão de ser notificadas, no verso, e o afichiol competente passa em seguida a certidão antecedente. Fórmula da inquirição das testemunhas no sumário da querela. Sumário. Assentada. Aos dias do mês de 1800 é. Nesta cidade de, ou vila de, e moradas de F. Juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, aonde eu escrivão vim, arre por ele juiz foram inquiridas as testemunhas abaixo pelo modo seguinte, de que fiz este termo. Eu F. Nome do escrivão, o escrevi. F. Nome, sobrenome, alcunha, estado e profissão, testemunha citada, a quem ele juiz deferiu o juramento, que recebeu, e prometeu dizer a verdade e da sua idade disse ter. Enos, e do costume disse nada, ou disse, a que deve ser perguntada, se é doméstico, ou parente de alguma das partes, se lhes tem amizade, ou ódio, e escrever-se o que a testemunha declarar. E perguntado pelo conteúdo nos autos da querela e exame de corpo de delicto, disse. Aqui devem escrever-se todas as respostas da testemunha, que o juiz inquirir acerca de todas as circunstâncias do delicto, tempo, lugar e modo, porque foi cometido, observando-se as disposições dos artigos 946 e seguintes da N.R.J. E mais não disse, e sendo-lhe lido seu depoimento, assignou e rubricou com ele juiz, e comigo F. Nome do escrivão, o escrevi e assignei. Juiz, escrivão, testemunha, OGS 1A quando a testemunha não souber ou não poder escrever se dirá é mais não disse, e assignou somente ele juiz seu depoimento,
depois de lido por mim, por dizer à testemunha que não sabia, ou não podia, escrever F. etc. Obs 2a. Continuando a inquirição de mais testemunhas no mesmo acto, se faz pela forma seguinte em seguida ao depoimento anterior. F. Nome, sobrenome etc., testemunha citada, a quem ele juiz deferiu o juramento, etc., como se deixa declarado, e assim a respeito das outras testemunhas. E quando a inquirição continua em outros dias, se começa a da primeira testemunha com o termo de assentada, como se vê no princípio da fórmula, principiando do seguinte modo, continuação do sumário. Assentada. Aos dias do mês de, etc. Fórmula do auto de reconhecimento da pessoa do culpado, a que se refere o art. 971 e o N da NOV. RFJUD auto do reconhecimento do preso F. Ano do nascimento etc. Aos dias do mês de, nesta cidade de, ou vila de, e cadeias da mesma, aonde veio F. Juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, comigo escrivão para o fim de se proceder ao reconhecimento do preso F. Arre ele juiz ordenou ao carcereiro da cadeia, que lhe apresentassem o dito preso no meio de mais três, quaisquer que fossem, a fim de poder ser reconhecido pelas testemunhas para esse fim citadas, que seriam chamadas separadamente para o reconhecimento ordenado, e sendo logo presentes o dito preso F. Com mais três, que o carcereiro tirou da competente prisão, mandou ele juiz chamar à sua presença neste acto a testemunha. F. Seu nome, sobrenome, profissão e morada, que depois de observar atentamente os referidos quatro presos, e interrogado por ele juiz, declarou, aqui se escrevem as declarações da testemunha. E sendo depois chamada a testemunha F. E dizendo às testemunhas, que nada mais tinham a declarar, debaixo do juramento, que ele juiz lhes deferiu, houve o mesmo esta diligência por concluída e mandou fazer este auto de reconhecimento, que assinou com as testemunhas interrogadas, e foram testemunhas presentes a este acto F. E F. Que igualmente assignarão. Eu F. O escrevi e assinei. Juiz, escrivão, testemunhas. Fórmula da carta de inquirição crime. Juízo de direito, ou ordinário, da comarca, ou julgado, de. Carta de inquirição crime com a dilação de, dias, passada a requerimento do autor F, da cidade ou vila de. Contra o réu F. Do lugar de. Dirigida ao juízo ordinário do julgado de. Para se cumprir na sua forma. Dona Maria II, por graça de Deus, e pela constituição da monarquia, rainha de Portugal e algarvas de aquém e de além-mar, etc. A todas as justiças em geral, e com especialidade as do julgado de. Faço saber, que no juízo de direito na comarca de, foi instaurado um processo crime, em que é autor, ou querelante, F, da cidade de, e réu F, do lugar de, no qual processo apresentou o mesmo autor o seu libelo acusatório do teor seguinte, aqui se transcreve o libelo, ou a contestação se a carta é a requerimento do réu com os nomes,
moradas e misters das testemunhas. Quando a carta é para o sumário, transcreve-se o acto de querela e corpo de delicto, segundo o que assim se continha no dito libelo, logo tendo-se continuado os termos legais do processo, se acha este instruído para ser julgado competentemente, pelo que como o autor requeriu se lhe passasse carta de inquirição dirigida ao juiz ordinário do julgado de, a fim de serem inquiridas as testemunhas F. E F, agora se lhe mandou dar e passar, e é a presente, pelo teor da qual mando às justiças, a quem apresentada for, e especialmente a vós juiz ordinário do dito julgado, de, que sendo-vos apresentada, assignada pelo doutor F. Juiz de Direito da Comarca de ou F. Juiz ordinário do julgado de, vírgula, a comprais e façais cumprir como nela se contém, e em seu cumprimento, logo que apresentada vos for, e pondo-lhe o igual igual compra-se igual igual ordenareis que sejam notificadas as duas testemunhas acima declaradas, todas as do rol, para que no dia e hora, que aí assignado lhes for, e com a pena da lei, faltando, compareçam na casa da audiência desse julgado, a fim de depurem ao que lhes for perguntado, e sendo as mesmas presentes na dita audiência, aonde também deve ser presente o agente do Ministério Público, se o crime for público, N. RJ Art. 1119, bem como os procuradores das partes, se aí os tiverem constituído, salvo sendo a inquirição no processo preparatório, porque então deve haver segredo, e para este caso vão copiados na carta os autos da querela e corpos de delicto, deferireis a cada uma o juramento aos santos evangelhos de dizer a verdade, e lhes perguntareis pelos seus nomes, sobrenomes, alcunhas, estado, morada, misters e idade, se são criados, domésticos, ou parentes de alguma das partes, se lhe tem amizade ou ódio, e sendo-lhes depois lidos os artigos a que hão de depor, serão suas respostas fielmente escritas pelo escrivão respectivo, observadas em tudo e por tudo as solenidades prescritas nos artigos 951 e 952 da Novíssima Reforma Judiciária, e seguintes, na parte que for aplicável ao objeto da inquirição, a qual deve ser concluída dentro no termo de 10 dias, em que esta carta aí vos for apresentada, a qual será logo junta à própria inquirição, ficando aí o traslado dos depoimentos, e remetida ao juízo deprecante, aonde deve ser apresentada dentro da dilação de dias, que lá lhe ficarão assignados, a correr da data da carta, etc. Cumpri-o assim, porque a Rainha Fidelíssima, que dei os guarde, assim o mandou pelo doutor F., Juiz de Direito da Comarca de ou pelo F. Juiz Ordinário do Julgado de, por quem esta vai assignada e selada, subscripta por F., Escrivão do Juízo Deprecante, por quem vai conferida com outro afichior de justiça. Dada e passada na cidade de, aos, dias do mês de, do ano do nascimento, etc. F. Escrivão a subscrevi, ou escrevi, consertei e rubriquei. Assignatura do juiz. Consertada por mim escrivão, F. E comigo afichior de justiça, F. Capítulo V. Da pronúncia. 54º pronúncia é o despacho do juiz, que declara,
se o quereloso está ou não indiciado de ter cometido ou concorrido para o crime que faz objeto da querela, e no caso afirmativo o manda pôr no número dos culpados. 55º. O despacho da pronúncia obrigatória deve conter, primeiro, a declaração da lei, que proíbe o facto, e o qualifica crime, segundo, a declaração se a prisão pode ou não ser substituída por fiança. N. RJ Art. 989 e Argum. Do Art. 1005, 921 e 1017. 56º. A pronúncia pode fazer-se de dois modos, o primeiro, obrigando o réu à prisão e livramento, o segundo, obrigando-o só a livramento sem prisão. N. RJ Art. 920. 57º. O despacho da pronúncia será lançado no sumário da querela, logo que nele apareça suficientemente indiciado algum dos querelados, continuando-se o sumário, até se preencher o número legal das testemunhas, e lançando-se novas pronúncias, à proporção que se forem descobrindo outros culpados. N. RJ Art. 987. 58º. Quando algum dos querelados estiver preso, a pronúncia será feita no espaço de 8 dias contados de aquele em que se fez a prisão. Passado este prazo sem pronúncia, o preso será logo posto em liberdade, e se pela continuação do sumário aparecer culpado, será novamente preso. N. RJ Art. 988. 59º. O despacho de pronúncia será intimado aos réus, quando esta obrigar só a livramento, terá lugar a intimação, findo o sumário, obrigando porém à prisão, só lhe será intimado, depois de preso, ou afiançado, quando o crime for de natureza, que admite a fiança. N. RJ Art. 994. 60º. Do despacho da pronúncia compete ao réu agravo de petição ou instrumento, denominado de injusta pronúncia, para a relação do distrito, porém quando o réu entende que o facto imputado não é prorríbado nem qualificado crime por lei, e esta matéria vem a ser o fundamento do agravo, deve ele ser interposto no espaço de 3 dias depois da intimação, e a relação só poderá julgar da criminalidade no facto, e se ele é ou não prorríbado por lei. N. RJ Art. 995. 61º. Se porém o réu agravar com o fundamento de que não existe prova para ser indiciado, deve o recurso ser interposto dentro em 5 dias da data da intimação, e o seu efeito é suspensivo, ainda que o agravo seja de instrumento. A relação neste caso conhece da existência do facto e da sua criminalidade. N. RJ Art. 996. Primeiro e segundo, para que o réu possa interpor este recurso, é necessário que esteja preso ou afiançado, quando a pronúncia obriga à prisão e livramento. N. RJ Art. 994 e 1001. Unique. 62º. Quando o juiz julga não provada a querela contra todos, ou algum dos querelados, assim o pronunciará por seu despacho, este é intimado ao Ministério Público, e às partes querelosas, que poderão requerer,
que o processo seja apresentado ao júri de pronúncia, e reperguntadas as testemunhas do sumário, a fim de ficarem pronunciadas pelo júri as que o não foram pelo juiz. Este recurso não suspende a soltura dos presos. N. RJ Art. 990. 63º. Quando o juiz não pronuncia os querelados com o fundamento de que o facto imputado não é prorríbado, nem qualificado crime pela lei, assim o declara em seu despacho, mandando soltar o querelado, se estiver preso, este despacho é intimado ao querelante e ao Ministério Público, que podem apelar para a relação dentro de 3 dias contados da intimação, e o recurso não impede a soltura dos réus. N. RJ Art. 991. 64º. Se, porém, o juiz declara no seu despacho que nem o facto é criminoso, nem contra os querelados a safis fontes indícios, a parte ou o Ministério Público pode apelar para a relação dentro em 3 dias contados da intimação, e julgado por esta o facto criminoso, é o processo levado ao júri de pronúncia. N. RJ Art. 992. Nas apelações referidas neste e antecedente, os autos subirão à segunda instância fechados e lacrados com todo o segredo de justiça. N. RJ Art. 993, e nelas não poderá a relação julgar, senão da criminalidade do facto, e se ele é, ou não, prorríbado por lei. N. RJ Art. 995. 65º. Enquanto, porém, estiver suspensa a ratificação da pronúncia, ou nos casos em que esta não tem lugar, compete na hipótese do antecedente o agravo de petição ou instrumento, que deve interpor-se em 5 dias, e o mesmo recurso cabe, quando o juiz, sendo o crime público, não pronunciou algum indivíduo contra quem haja prova, posto que dele se não tenha expressamente querelado, e a relação nestes agravos conhece da existência do facto e da sua criminalidade. N. RJ Art. 996. Segundo. 66º. São efeitos do despacho da pronúncia: primeiro, proceder-se à prisão dos indiciados, passando-se para isso os competentes mandados, salvo os casos excetuados pela lei. N. RJ Art. 1002 e 1004. Segundo, ficarem os bens dos indiciados sujeitos à satisfação das restituições e reparações em que forem condenados, sendo nula qualquer alienação, salvo se os possuidores mostrarem outros bens livres e desembargados em poder dos mesmos réus. N. RJ Art. 999. Terceiro, a suspensão, quando os indiciados são juízes, agentes do Ministério Público ou escrivães e outros oficiais de justiça. N. RJ Art. 765 e 778, peculio do procurador regio verbis escrivão e suspensão. 67º. Nas querelas dos crimes públicos, se o Ministério Público deixar de apelar ou agravar do despacho da pronúncia nos termos que por lei é permitido, mas a parte querelosa o tiver feito, se esta obtiver provimento, a acusação do crime ficará igualmente pertencendo assim à parte querelosa, como o Ministério Público.
O mesmo se observa, quando for apelante ou agravante o Ministério Público, e não a parte querelosa. N. RJ Art. 997. Fórmula do despacho da pronúncia obrigatória à prisão e livramento por crime, em que não cabe fiança. As testemunhas perguntadas obrigam à prisão e livramento, sem substituição de fiança, AF. Aqui se declara nome e naturalidade do indiciado, pelo crime de. Aqui se declara a natureza do crime, pro riba do pela ordele. Tit. Aqui se menciona a lei, que proíbe o facto imputado, e o qualifica crime. O escrivão lance seu nome no livro dos culpados, faça o seu dever, e sigam-se os termos legais do processo. Lugar e data. F. Assinatura do juiz em rubrica. OGS quando o indiciado já se acha preso, ou pelo ter sido em flagrante, ou porque o crime seja daqueles, em que pela lei é permitida a prisão sem culpa formada, se dirá hífen o escrivão lance o seu nome no livro dos culpados, e sendo o réu conservado em custódia, sigam-se os termos legais do processo hífen é quando ainda faltam para inquirir algumas das testemunhas do sumário, no fim do despacho se dirá continue a inquirição das testemunhas até se preencher o número legal. Fórmula de despacho de pronúncia à prisão com substituição de fiança. As testemunhas perguntadas obrigam à prisão e livramento AF. Aqui se diz o nome e naturalidade do indiciado, pelo crime de. Aqui se declara a natureza do crime, pro riba do pela ordele. Tit. Aqui se declara a lei que proíbe o facto imputado, e o qualifica crime. Pode, porém, a prisão ser substituída por fiança. O escrivão passe o nome do réu ao livro dos culpados, e faça o seu dever, seguindo-se os termos legais. Lugar e data. F. Assinatura do juiz em rubrica. OGS quando o sumário prossegue, e as testemunhas novamente perguntadas formam culpa a mais alguma pessoa, vão-se lançando novos despachos de pronúncia na forma do art. 987 da N. RJ. Se porém fizerem só culpa aos já indiciados, acrescem-lhe em culpa, proferindo-se o despacho pela forma seguinte, as testemunhas perguntadas depois do despacho foram. Acrescem em culpa ao réu a indiciado, e sigam-se os termos legais. Lugar e data. F. Juiz. Fórmula de certidão de intimação do despacho de pronúncia. Certidão. Certifico que fui hoje às cadeias deste julgado, e intimei ao preso F. O despacho da sua pronúncia a folhas, e lhe declarei que tinha 5 dias para ele recorrer, querendo, de que passei a presente certidão, e foram testemunhas presenciais F. E F. Que assinaram comigo e com o preso intimado. Lugar e data. Escrivão, preso, primeira testemunha, segunda dita, capítulo sexta. Da prisão. 68ª feita a pronúncia, e lançados os nomes dos réus no livro dos culpados, contra elas se passam mandados de custódia, para debaixo delas serem conduzidos à cadeia do julgado. N. RJ Art. 1002. 69º os mandados de custódia serão,
primeiro passados em duplicado, segundo datados e assignados pelo juiz, terceiro devem conter a exposição do crime, porque são passados, quarto a designação da pessoa, que rede ser presa, pelo seu nome, sobrenome, alcunha, e o maior número de circunstâncias, que for possível, quinto devem conter a declaração, se a prisão pode ou não ser substituída pela fiança, e o escrivão, que de outro modo os passar, pagará uma multa de 10 a 100 mil réis, e poderá ser suspenso de 1 até 6 meses. Sexto, poderá conter a expressa determinação da entrada na casa do indiciado, mas somente nos crimes que não admitam fiança. N. RJ Art. 1005. 70º acto da prisão será sempre entregue ao preso um dos mandados, e o afígeo, que a fizer sem preceder à entrega de um dos mandados, será suspenso do afígeo por 3 meses até 1 ano, e pagará uma multa de 10 até 50 mil réis. N. RJ Art. 1006. 71º Os mandados de custódia ou prisão são exequíveis em todas as partes do reino, porém se o indiciado for achado fora do julgado do juiz, que passou o mandado, não será este executado sem o igual igual cumpra-se igual igual do juiz do julgado, em que se redefeituar a prisão. Nenhum juiz se poderá eximir de cumprir qualquer mandado de prisão, ou custódia, que lhe for apresentado, salvo se nele faltar alguma das solenidades externas estabelecida na lei. Todo o afígeo que proceder à prisão de qualquer pessoa por mandado do juiz de outro julgado sem o igual igual cumpra-se igual igual do juiz do julgado, em que se refazer a prisão pagará uma multa de 5 até 50 mil réis, e ficará além disso responsável por perdas e danos, no caso de não ser legal o mandado. N. RJ Art. 1007 e 1008. 72º Para cumprimento dos mandados de custódia e prisão dos indiciados, nunca se entrará em casa destes antes do nascimento do sol, nem depois do seu ocaso, e de dia, para ser permitida a entrada em casa dos indiciados, é necessário, primeiro que o mandado de custódia contenha a expressa determinação da entrada, segundo que o afígeo da diligência vá acompanhado de 2 testemunhas, e mostre um dos mandados aos moradores da casa. O afígeo, que entrar na casa do indiciado para o prender, sem que o mandado de custódia contenha essa determinação, será suspenso de 1 até 3 anos, e pagará uma multa de 100 até 500 mil réis, e o dobro em caso de reincidência, e se na entrada deixar de mostrar um dos mandados aos moradores da casa, acompanhado de 2 testemunhas, pagará uma multa de 5 até 20 mil réis, e será suspenso por 1 até 3 meses, e o dobro em caso de reincidência. N. RJ Art. 1009 e 1010. 73º A entrada em casa do indiciado, ainda mesmo de dia, para prender, só poderá ser determinada nos crimes que não admitam fiança, e o juiz, que nos outros crimes determinar a entrada será suspenso por 1 até 3 anos, e pagará uma multa de 100 até 300 mil réis. N. RJ Art. 1011, Vide Art. 1021. 74º A entrada em casa de qualquer cidadão para a prisão dos indiciados, que se presumem nela acolhidos, só poderá ser determinada de dia nos crimes,
que não admite fiança. Porém, antes de ser determinada a entrada, é necessário, primeiro, a formação de um auto especial, em que se declarem todos os motivos e razões de suspeita, que constarem em juízo, segundo, que se passe a ordem de entrada em separado do mandado de custódia, e que aquele a faça menção do auto especial, terceiro, que a ordem seja em duplicado, e uma delas seja entregue ao dono da casa, quarto, que a entrada seja sempre feita na presença de duas testemunhas. O juiz, que proceder de outra forma, será punido com a pena mencionada no antecedente, e o officio, que entrar na casa sem as solenidades referidas, será punido com as penas referidas no 72 N. RJ Art. 1012. 75º. O officio, que entrando na casa de terceira pessoa, ou do próprio indiciado, o não encontrar, fará disto um auto, que será assignado por ele, e pelas testemunhas, que o acompanharam, e se juntará ao processo. N. RJ Art. 1013. 76º. Efeituada a prisão do indiciado, será este conduzido logo à cadeia do juízo, por onde se passou o mandado, no verso do qual o carcereiro lançará o recibo da entrega, em que se declara o nome, sobrenome, profissão, estado, naturalidade, filiação e idade do preso, para o que o carcereiro lhe fará as perguntas necessárias. Este mandado com o recibo se juntará aos autos. N. RJ Art. 1014. 77º. Para o cumprimento e execução de qualquer mandado de custódia, ou prisão, poderá o officio da diligência fazer-se acompanhar, sendo necessário, da força militar suficiente para que o indiciado se não possa evadir. As autoridades militares são obrigadas a prestar auxílio da força armada, sendo-lhe apresentado mandado da autoridade legítima com requisição direta do auxílio. O officio da diligência deve conduzir-se com moderação, e ele proíba-do fazer algum insulto, ou violência aos presos, e só no caso de resistência lhe será lícito usar da força necessária para repelir a agressão e efetuar a diligência. N. RJ Art. 1015 e 1016. 78º. Se o mandado de custódia contiver a declaração, que pode haver fiança, e o indiciado se oferecer logo a prestá-la, não será conduzido à cadeia, mas levado diretamente à presença do juiz, aonde será logo posto em liberdade, prestada que seja a fiança, ou depositada a quantia dela. Nesta diligência se procederá contínua e sucessivamente, salvo os intervalos necessários para satisfazer as necessidades de comida e repouso. N. RJ Art. 1017. 79º. Se a prisão for feita em julgado diverso do juízo da culpa, a diligência mencionada no antecedente será feita perante o juiz, que cumpriu o mandado de custódia, ou prisão, o qual remeterá ao juiz da culpa a cópia do termo de fiança ou depósito, e a certidão da intimação, que será feita ao afiançado, para que dentro de um prazo, assignado à razão de 4 léguas por dia, compareça no juízo da culpa. Se o afiançado não comparecer no juízo da culpa dentro do prazo que foi assignado, ser-lhe-á quebrada a fiança, e não lhe será admitida outra. N.
RJ Art 1018 e Unique. Octogésimo, ninguém pode ser preso sem ordem escrita da autoridade legítima, nem antes da culpa formada, excepto, primeiro em flagrante delicto, segundo nos crimes de alta traição, furto violento ou doméstico, homicídio e levantamento de fazenda alheia. N. RJ Art. 1023. Octogésimo primeiro flagrante delicto é aquele que se está cometendo ou se acabou de cometer sem intervalo algum. Reputa-se também flagrante delicto o caso em que o delinquente, acabando de perpetrar o delicto, foge do lugar dele, e é logo contínua e sucessivamente seguido pela justiça, ou qualquer do povo. N. RJ Art. 961. Octogésimo segundo em flagrante delicto todo o official de justiça, toda a autoridade pública e ainda qualquer pessoa do povo pode prender os delinquentes, conduzindo-os imediatamente à presença do respectivo juiz eleito, ou do julgado. N. RJ Art. 1019. Octogésimo terceiro, se os presos em flagrante delicto por crime em que cabe fiança, levados à presença do juiz oferecerem logo fiança idônea, ou deposito especial da quantia, que se arbitrar, serão logo postos em liberdade, procedendo-se pela maneira que se disse no 78 N. RJ Art. 1022. 84º para a prisão dos réus em flagrante por crime, em que não cabe fiança, os oficiais de justiça, ou qualquer pessoa do povo podem entrar de dia tanto na casa em que o delicto se está cometendo, como naquela em que o réu se acolheu, independentemente de inquérito ou solenidade alguma. De noite só terá lugar a entrada, havendo reclamação de dentro. N. RJ Art. 1021. 85º nos crimes em que pode ter lugar a prisão antes de culpa formada. 80º, é permitido à autoridade administrativa prender ou mandar prender os culpados, e o carcereiro é obrigado a receber os presos que lhe forem enviados por ordem da autoridade administrativa, porém tanto esta como o carcereiro são obrigados a participar logo à prisão à competente autoridade judicial. N. RJ Art. 1023. 86ª, a autoridade administrativa que tiver ordenado a prisão nos crimes em que se não exige a prévia formação de culpa, formará auto de investigação dos factos, em que se mencionem as testemunhas que os podem confirmar, e todas as circunstâncias que sirvam para esclarecimento e prova, e este auto será remetido com informação sua ao Ministério Público. A autoridade judicial compete progredir nos mais termos do processo ordenados pela lei, procedendo a respeito dos presos à ordem da autoridade administrativa, como se fossem por ordem judicial. 87º, no caso de prisão em flagrante, ou por crimes, em que esta é permitida antes de culpa formada, o juiz, em uma nota por ele assinada, fará constar aos presos os motivos da prisão e o nome das testemunhas e acusadores, havendo-os. A entrega da nota será feita ao preso na presença de duas testemunhas no espaço de 24 horas depois da prisão, se esta tiver lugar nas cidades, vilas,
ou povoações próximas da residência do juiz, e no caso de ser a prisão feita em lugares distantes, a nota da culpa será entregue dentro em 24 horas contadas da entrada na prisão. N. RJ Art. 1024. Eilam da entrega da nota da culpa, é necessário que o preso seja pronunciado dentro de 8 dias contados de aquele em que se fez a prisão. Passado este prazo sem pronúncia, será o preso posto em liberdade. N. RJ Art. 988. Fórmula dos mandados de custodia. O doutor F. Juiz de Direito desta comarca de ou F. Juiz Ordinário do Julgado de, por SMF. A Rainha, que dei os guarde. Mando a qualquer aficiol deste juízo, que prenda e conduza à cadeia desta cidade, ou vila, a F. Morador em, por se achar pronunciado neste juízo como autor do crime de, tendo a declarar-se-lhe que a prisão pode, ou não pode, ser substituída por fiança, o que assim se cumprirá. Lugar e data. E eu F. Escrivão, que o escrevi. F. Assinatura do juiz. Nos crimes que não admitem fiança, querendo-se entrar de dia em casa do pronunciado, se dirá no mandado hífen é poderá o aficiol entrar em casa do indiciado para o prender. Fórmula do auto especial com a declaração dos motivos, porque se presume a existência do indiciado em casa de terceira pessoa a fim de se passar ordem para a entrada na casa e prisão do indiciado conforme o art. 1012 da N. RJ Auto de Declaração. Ano do nascimento etc. aos, de, do dito ano nesta cidade, ou vila de, e morada do juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, F, aonde eu escrivão vim, arre por ele juiz foi dito lhe constava, que em casa de F. Morador um F. Se achava F. Indiciado do crime de, havendo para isso algumas razões e motivos de suspeita, a saber, aqui se declaram os motivos de suspeita. De tudo mandou ele juiz fazer este auto de declaração, que assinou comigo. F. Escrivão, que o escrevi e assinei. Juiz, escrivão, fórmula do mandado ou ordem para a entrada em casa de um terceiro, em que se presume se acha acolhido o indiciado de crime, em que não é admitida a fiança a que se refere o art. 1012 da N. RJ. O doutor F. Juiz de Direito desta comarca de ou o cidadão F. Juiz Ordinário deste julgado de, por SMF. A Rainha, que dei os guarde, etc. Mando a qualquer aficiol de diligências deste juízo, que entre em casa de F. Morador em, e arre procure o indiciado F. Para o prender, visto que há motivos e razões de suspeita de que este se acha acolhido na dita casa, como consta do competente auto de declaração e informação sumária, a que se procediu, o que assim se cumprirá, observando-se as solenidades legais. Lugar e data. E eu F. Escrivão, que o escrevi. Juiz, obs esta ordem é passada em duplicado, e uma delas será entregue ao dono da casa. A entrada será sempre feita na presença de duas testemunhas.
Fórmula do auto de declaração, que o oficial de diligências deve formar, quando não encontrar o indiciado em sua própria casa, ou de terceira pessoa conforme o art. 1013 da N. RJ ano do nascimento etc. aos, de, do dito ano nesta cidade, vila ou lugar, de, e casa de F. Indiciado do crime de, aonde eu F. Afiche o de diligências desta comarca, ou deste julgado, entrei para prender o dito indiciado em cumprimento do mandado de custódia passado pelo doutor F. Juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, e quando a diligência for em casa de terceira pessoa, se dirá é casa de F. morador em, aonde eu F. Afiche o de diligências desta comarca ou deste julgado entrei para prender a F. Indiciado do crime de, em cumprimento da ordem especial do doutor F. Juiz de direito desta comarca ou juiz ordinário deste julgado de que entreguei o duplicado ao mencionado dono da casa, depois de fazer toda a diligência para efetuar a prisão, não encontrei o dito F. Indiciado, de que foram testemunhas F. E F. Moradores em cuja presença procedia esta diligência, e para constar, fiz este auto, que assinei com as testemunhas. Primeira testemunha, segunda dita, afiche o de diligências, fórmula do recibo da entrega do preso, que o carcereiro deve passar no verso do mandado da prisão conforme o art. 1014 da N. RJ. No dia, do mês de, do corrente ano pelas, horas da manhã, tarde ou noite, me foi entregue o preso F. Solteiro, casado ou viúvo, natural de, filho de idade, anos, e de profissão, que fica recolhido nesta cadeia à ordem do doutor juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado. E para constar, passei o presente recibo, que assinei. Lugar e data. O carcereiro F. Fórmula da nota da culpa, que deve ser entregue aos presos, na forma do art. 1024 da N. RJ nota da culpa do preso F. Morador em. O doutor F. Juiz de direito desta comarca, ou o cidadão F. Juiz ordinário deste julgado, por SMF. A rainha, que dei os guarde. Mando ao escrivão competente, intime e declara ao preso acima mencionado, que o motivo da sua prisão é por constar em juízo ser ele um dos perpetradores do crime de. Aqui se declara o crime, de que é suspeito o preso, que teve lugar no dia, pelas, horas no sítio ou de, em que é parte acusadora F. O Ministério Público, e são testemunhas F. E F. Aqui se declaram os nomes das testemunhas e acusadores, havendo-os. O que assim o cumprirá. Lugar e data. E eu F. O escrevi. Juiz, fórmula da certidão da entrega da nota da culpa ao preso. Certidão. Certifico que fui hoje às cadeias desta comarca, ou julgado, e arre na presença das testemunhas F. E F. Entreguei ao preso F. A nota da sua culpa, e de como a recebeu, passei a presente que foi por ele assinada, e pelas ditas testemunhas. Lugar e data. Escrivão, preso,
primeira testemunha, segunda dita, OGS. Quando o preso não pode ou não sabe assignar, se dirá não assignando o dito preso, por dizer não sabia, ou não podia, escrever. Capítulo 7. Das perguntas. 88º. As perguntas serão necessariamente feitas pelo juiz da culpa dentro das primeiras 48 horas da entrada dos presos na cadeia. Este acto poderá ser repetido até a ultimação do processo preparatório, ou a requerimento das partes, ou ex officio quando ao juiz parecer necessário para melhor indagação da verdade. N. RJ Art. 972. 89º. Os presos suspeitos de crimes, em que não cabe fiança, não poderão nas primeiras 48 horas de prisão comunicar com pessoa alguma, salvo com seus pais, filhos, mulheres ou maridos, e irmãos, precedendo licença do juiz, e na presença de um officior do juízo. N. RJ Art. 973. 90º. As perguntas sob pena de nulidade serão feitas somente pelo juiz na presença de dois escrivães, e se não houver prompto mais que um escrivão, serão feitas na presença de duas testemunhas, as quais se defere juramento para vigiarem que as perguntas sejam escritas conforme foram feitas, e guardarem delas segredo até a audiência da ratificação de pronúncia, quando, e nos casos em que ela tiver lugar. N. RJ Art. 974. 91º. Nas perguntas não se defere juramento ao réu, e sendo este menor, se lhe nomeia curador para este acto, sob pena de nulidade. N. RJ Art. 976. Unique. 92º. O réu no acto das perguntas deve estar solto, e não com ferros, e as perguntas não serão sugestivas, nem cavilosas, nem acompanhadas de dolosas persuasões, falsas promessas, ou ameaços, sob pena de responsabilidade ao juiz por abuso de poder. N. RJ Art. 986. 93º. Os réus serão perguntados pelos seus nomes, sobrenomes, idades, naturalidades, filiação, estado, profissão, e última morada, e se já estiveram alguma outra vez presos. N. RJ Art. 976. O réu não será obrigado a responder precipitadamente. As perguntas serão repetidas sempre que pareça que as não compreendeu da primeira vez, e esta repetição terá lugar principalmente quando a resposta não concorda com a pergunta, e neste caso não se escreve senão a resposta dada à pergunta repetida. Nas perguntas sobre circunstâncias mais particulares, ou sobre tempos mais remotos, dar-se-á ao réu o tempo conveniente para se recordar dos factos com exatidão. N. RJ Art. 978. 94º. Se os réus negam os factos, que já constam do depoimento das testemunhas da querela, ser-lhes-ão lidos os depoimentos, e instados sobre elas. Quando, porém, o réu nega o crime, alegando algum facto que exclua a culpabilidade, oferecendo-se logo a prová-lo por documento, o juiz o receberá e mandará juntar ao processo da querela. Se o réu confessa o crime,
Será perguntado pelo motivo dele, tempo, lugar, modo e meios empregados para o seu cometimento, se é reincidência, e se tem cúmplices, quando a natureza do crime os admita. N. RJ Art. 977, 979 e 980. 95º. Se o réu não sabe a língua portuguesa, ou é surdo e mudo, precede-se pela forma referida no 48º N. RJ Art. 981. 96º. O réu tem a faculdade de dictar ao escrivão as suas respostas, mas não o fazendo, serão dictadas pelo juiz pelo modo mencionado no 49º. As respostas serão lidas ao réu antes de assignadas, pena de 10 a 100 mil réis, e no auto se fará menção da leitura. Se o réu não ratificar as respostas, mas as alterar, augmentar ou diminuir, não se riscam as primeiras, porém ser-lhes-ão acrescentadas todas as alterações que lhes forem feitas. Nas perguntas e respostas não haverá entrelinhas, e as emendas e rasuras serão resolvadas à margem, como fica dito no 49º. N. RJ Art. 982, 983 e 984. 97º. O auto das perguntas, sob pena de nulidade, será assignado pelo juiz, pelos escrivães presentes, ou pelas duas testemunhas. 90º. Pelo curador, quando o réu interrogado é menor, e pelos interrogados. E se estes não poderem, não quiserem, ou não souberem assignar, o escrivão fará disso menção no auto, que valerá sem a assinatura delas. Cada uma das folhas do auto será rubricada pelo juiz, escrivão, curador e interrogado, se este quiser, poder ou souber escrever. N. RJ Art. 985 e Unique. 98º. Se houver correus do crime, a cada um se farão separadamente os interrogatórios, observando-se as formalidades mencionadas, findos os quais, se for necessário para melhor indagação da verdade, o juiz precederá à cariação de uns com outros. N. RJ Art. 975. Fórmula do auto de perguntas. Auto de perguntas. Ano do nascimento de Nosso Senhor, etc. aos dias do mês de, do dito ano nesta cidade, ou vila, de, e cadeias da mesma, aonde eu escrivão vim com F. Juiz de direito desta comarca, ou juiz ordinário deste julgado, e com o escrivão F. Não havendo disponível mais que um escrivão, se dirá é com as testemunhas F e F moradores em, chamadas para este acto por não haver prompto outro escrivão, as quais ele juiz sob o juramento dos santos evangelhos, que lhes deferiu, encarregou vigiar sem que as perguntas e respostas se escrevessem conforme fossem feitas, e delas guardassem segredo, sendo a represente F. Preso na dita cadeia, ele juiz lhe fez as perguntas, que se seguem, perguntou-lhe seu nome, sobrenome, idade, naturalidade, filiação, estado, profissão, última morada, se já estivera alguma outra vez preso, e se gozava da liberdade própria do seu estado. Respondeu chamar-se F. De idade de,
Enos, natural de, filho de, solteiro, casado ou viúvo, de profissão, que residia ultimamente em, que nunca estivera preso, ou que estivera, e por que motivo, e que estava na liberdade própria do seu estado de custódia. E quando pela declaração da idade se conhecer, que o réu é menor, o juiz lhe nomeará curador, e se dirá no auto hífen é logo conhecendo ele juiz que o réu interrogado, pela declaração da idade, era menor, nomeou por curador ao doutor F. e comparecendo este, lhe deferiu o mesmo juiz o juramento aos santos evangelhos, sob o qual o encarregou de exercer as funções de curador do réu menor neste acto de perguntas, o qual ele prometeu cumprir. E logo perguntou ao réu, aqui se escrevem as perguntas do juiz e respostas do réu acerca do crime, que lhe é imputado, observando as disposições dos art. 977, 980 e 986 da N. R.J. E por esta forma houve ele juiz este acto por concluído, e sendo lidas ao preso interrogado todas as perguntas que lhe foram feitas, e respostas por ele dadas, disse que estavam conformes, e que nada tinha a acrescentar, diminuir, ou alterar, e por isso as ratificava, e de tudo mandou ele juiz fazer este auto, que assinou com o escrivão assistente, ou com as testemunhas F e F quando não assiste outro escrivão, com o curador, réu interrogado, e comigo F. Escrivão, que o escrevi e assinei. Juiz, em rubrica, escrivão, réu interrogado, curador, escrivão assistente, ou duas testemunhas. Obs. Quando o réu não ratifica as respostas depois de lidas, e faz nelas algumas alterações, não se riscam as primeiras, mas são acrescentadas todas as alterações. E quando o interrogado não sabe, não quer, ou não pode escrever, se faz essa declaração no auto, que vale sem a assinatura dele. As folhas do auto serão rubricadas pelo juiz, escrivães, curador e réu, sabendo, querendo, ou podendo escrever. N. De estas instruções foram extraídas dos elementos do processo criminal de F.J. Duarte Nazaré, segunda edição, para auxílio dos chefes dos distritos, e camendentes de presídios desta província, no processo crime preparatório. Fim. Asterisco, asterisco, asterisco End of the Project Gutenberg e-book Tratado do processo criminal preparatório ou de instrução e pronúncia asterisco, asterisco, asterisco Update de editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules set forth in the general terms of use part of these licenses, apply the copying and distributing project Gutenberg trademark electronic works the protect the project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark.
IFU do not charge anything for caps off this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license the full project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the free project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property. Trademark barra copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease use and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.c below. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1.i below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation or PGLAF, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course,
We hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keep this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e. Unless you have removed all references to a Project Gutenberg, 1.e. 1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.e2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e1 through 1.e7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.e8 or 1.e9. 1.e3. If an individual Project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e1 through 1.e7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.e4.
Do not unrecord that or remove the full project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg trademark. 1.E5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E1 effective links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg Trademark License. 1.E6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form however, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org, fecha parênteses, you must, at no additional cost, for expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.E1. 1.E7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.E8 or 1.E9. 1.E8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about Donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by e-mail, within 30 days of receipt that he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy,
IF a defectende electronic works discoverdende report de TOIU e DIN 90 da ISOFILICIT of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg Trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other media, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any. You paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind,
express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see Sections 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3). Educational Corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-6221541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City,
84.116, 801596188-87. E-mail contact links and updated contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation Project Gutenberg Trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry October its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone empower small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks,
And how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. Capítulo I. Da notícia e participação dos delictos. Fórmula do auto de participação ou notícia de qualquer crime público. Auto de participação. Capítulo 2. Do corpo de delicto. Fórmula do auto de exame e corpo de delicto de facto permanente. Auto de exame e corpo de delicto. Fórmula do auto de exame e corpo de delicto de facto transeunte. Auto de exame e corpo de delicto. Fórmula do auto de declaração preliminar à busca e apreensão de papéis e outros objetos, a que se refere o art. 914 da N.R.J. Auto de declaração. Fórmula do auto de busca e apreensão de papéis e outros objetos. Auto de busca e apreensão. Capítulo 3. Da querela. Fórmula da petição da querela. Fórmula do auto de querela. Auto de querela. Capítulo 4. Do sumário das querelas. Fórmula da certidão de intimação das testemunhas. Certidão. Fórmula do mandado. Certidão. Fórmula da inquirição das testemunhas no sumário da querela. Sumário. Continuação do sumário. Fórmula do auto de reconhecimento da pessoa do culpado, a que se refere o art. 971 e o N da NOV. RFJU de auto do reconhecimento do preso F. Fórmula da carta de inquirição crime. Capítulo V. Da pronúncia. Fórmula do despacho da pronúncia obrigatória à prisão e livramento por crime, em que não cabe fiança. Fórmula de despacho de pronúncia à prisão com substituição de fiança. Fórmula de certidão de intimação do despacho de pronúncia. Certidão. Capítulo 6. Da prisão. Fórmula dos mandados de custódia. Fórmula do auto especial com a declaração dos motivos, porque se presume a existência do indiciado em casa de terceira pessoa a fim de se passar ordem para a entrada na casa e prisão do indiciado conforme o art. 1012 da N. RJ Auto de declaração. Fórmula do mandado ou ordem para a entrada em casa de um terceiro, em que se presume se acha acolhido o indiciado de crime, em que não é admitida a fiança a que se refere o art. 1012 da N. RJ Fórmula do auto de declaração, que o oficial de diligências deve formar, quando não encontrar o indiciado em sua própria casa, ou de terceira pessoa conforme o art. 1013 da N. RJ Fórmula do recibo da entrega do preso, que o carcereiro deve passar no verso do mandado da prisão conforme o art. 1014 da N. RJ Fórmula da nota da culpa, que deve ser entregue aos presos, na forma do art. 1024 da N. RJ Nota da culpa do preso F. Morador em. Fórmula da certidão da entrega da nota da culpa ao preso. Certidão. Capítulo 7. Das perguntas. Fórmula do auto de perguntas. Auto de perguntas.
Default Project Gutenberg License 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 5, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 50, 51, 52, 53, 49, 54.